Só uma informação. Tu sabe de algum hotel barato aqui por perto? Cara, eu sei de um ali na Avenida Farrapos. Sabe onde é? Nesta semana, no Curta TVE, tu assiste a animação Hotel Farrapos, com as vozes de Frank Jorge e Felipe Mônaco. Curta TVE, neste sábado, 11 da noite.